Fala rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Já deixa o like, compartilha, se inscreve e ativa o sininho. Esse canal Nerd React, eu sou ele, então só bora pra mais um vídeo. Olha quem voltou, VMzinho, VMZ voltou lançando Marte, mais um som de um planeta. Falta o que, galera? Já foi Plutão, Marte, Saturno, Vênus. Falta a Terra, que já, a gente já sabe que vai ter. Tem muitos planetas ainda pra explorar. Plutão? Tem, né? Acho que tem Plutão. Mano, tem uma porra de planeta ainda pra explorar. Um monte de coisa pra explorar referente ao universo. Só bora então, vemos e voltou. Marte, tava acompanhando pra estreia do Instagram, que eles já soltaram até a data, assim, todo mundo a contagem regressiva. Então só bora já dar aquele like, bora lá. VMZ, número um do meu gosto pessoal aí, meu rapper geek favorito. Os outros a gente meio que pode misturar e pode meio que ponhar em ordem. Não dá pra decidir a ordem certa. Mas VMZ, pra mim, sempre esteve no topo, desde que eu conheci o canal do cara. Então só bora, gente, deixa o like, compartilha, se inscreve, ativa o sininho e solta a vinheta. Voltando, galera. Olha, galera, falo pra vocês. Eu sempre acompanhei todos os canais Enigma, Flashbeat, 7 Minutos, Taos, MH. Eu sempre fiquei meio na dúvida pra montar um rank e tudo mais. Acho que eu não conseguiria montar um rank até hoje. Mas depois que eu conheci o VMZ, uma coisa é certa. Ele tá em primeiro lugar desde da segunda ou terceira música que eu escutei, mano. Eu consegui acompanhar ele em primeiro lugar, tipo assim, fácil. Não sei o que aconteceu. De tão foda que ele é. Play! Mano. Hoje é um dos dias que eu mais tô desmotivado. Caralho, começou diferente. Quase meio que um vlog sem mostrar o rosto. Cansado de tudo, meio estressado. É um stories isso aqui. Como vai ficar a minha cara. Caramba, mano. Depois que eu reformar, eu gosto muito de pensar nisso. Não sei porquê. Resolvi gravar esse vídeo aqui. É o varal ali? Pra deixar bem claro como tá o estado do lugar aqui. Pera aí, ele tá dormindo numa rede. Uma cama... Mano, uma cama inflável aqui. Ai, cara. Tem muita gente falando. Bora. Agora. Ninguém sabe quem eu sou. Marte. Ninguém sabe de onde eu vim. Nem o tanto que eu lutei pra estar aqui. Poura. Salva, VMzinho. Não tem direito de lutar pelo seu sonho. E eu lutei pelo meu do jeito que eu pude. É isso. Nossa, antigo, hein? Esse vídeo quando ele fazia cover no canal. Oh, mano, que vibe, mano. Mano, conheço o canal dele já há quase 5 anos. Já se passa 5 anos. Para! Ninguém escrevia minha letra num canto isolado. Cantando pras paredes, hoje eu vivo um sonho, mas nunca vou esquecer daquele passado. As noites que eu sempre passava chorando, é minha mente a insuficiência era amigável e as contas chegando. Mas nesse formato enquadrado de vídeo, mano, é muito style, mano. Gordo bolando um plano, vai ser o crime do ano, mas isso tá me matando. Como que eu foco no futuro? Se por missão insegura, na minha volta ninguém tá me apoiando. Vários tiros no escuro, só que minhas balas já tava cavando. Eu pensando em pôr um fim nessa parada e uma voz me dizia, continua tentando. E quem sente arrepia na pele. Mano, o que me apaixonou no canal, mano, foi o estilo de lyric que ele montava no começo, mano. Além da voz, é claro. Nossa, mano, que brabo esse clipe, mano. É inspirado, mano. Antes de ter grana, eu amei o hip hop. Me diz como isso não. De Maracanaú pro mundo. Pra falar sou forte, preferi falar você consegue. Escolhi a porra do caminho mais difícil. Quando eu cheguei lá, ninguém me deu mérito. Eu sou efêmero, eu vim com ódio, pô. É que em todo bairro periférico. Mano, ele usa umas palavras muito diferentonas, né? Efêmero, tipo assim. Desopilar, é umas palavras muito loucas. Família bem, trampo. Indo há mais de 100 anos, eu vim de longe, muito longe, eu sou daqui.
Eu já vi aquele vídeo dele com o microfone no quarto cantando assim. Caramba, mano! Caraca, já tinha que eu não gravava um rap assim que eu ficava agitadão. Mano, umas paradas muito. Nossa, mano, muito. Que nostalgia, mano, essas paradas. Mano. Tipo, é muito bom que você vê que eu, quando você pega a pessoa desde o começo da carreira, depois quando cresce, é uma satisfação que você pode falar assim. Eu tava lá quando era 100 e poucos mil. Inscrito, quando tipo assim, era pouca visualização, respectivamente, tipo assim, sei lá, 80, 90 mil inscritos, eu tava lá quando era pouco, e hoje, mano, o canal secundário é 937, o principal é mil, já 1 milhão e pouco. O VMZ tá com quanto atualmente, mano? O canal principal mesmo, e mano, o canal secundário dele, mano, cê é louco, que nem Plutão bombou, mas tipo assim, é muito bom quando, mano. Amigos meus que não curtem Rap Geek, quando lançou Plutão, amigas minhas lançando TikTok, dançando Plutão, mano, sei lá, virou uma febre. E eu tipo assim, e é engraçado que eu não vou citar não, mas eu conheço gente que criticava o VMZ, criticava os Rap Geek dele, e hoje tá dançando no TikTok a música dele, mano. É uma coisa que eu dá vontade de falar, aquele garoto que vocês zoavam em 2018, que eu curti, pá. O som lá, fazem a rap de anime, é coisa besta, mano, ele tá bombando o TikTok, mano, você está dançando ainda, mano. É muito bom isso, mano, que é a valorização que o cara teve, porque, mano, o VMZ é isso, ele não é só para o nicho otaku, ele pode expandir para o mundo, mano, porque, mano, o cara faz rap, é trap, é música romântica, é uma pegada latina também muito braba, mano, você é louco, é muita variedade que o cara traz no canal dele. 1 milhão e 500 mil, galera, olha isso, mano. Cara, só progresso, mano, você é louco. Que nem Plutão que bombou, fez ele, tipo assim, tem até entrevista dele falando sobre o hit Plutão que ele fez na Record, se não me engano, mano, eu acompanho tudo que é live, coisa assim do VMZ, mano, eu procuro, assim, reportagem, mano, que eu curto pra bastante trampo dele, pá. Mano, você é louco, é muito bom a satisfação de ver um canal desse crescendo assim, que era um dos canais que eu mais consumia lá pra 2018, 19 e até hoje, tipo assim. Hoje é claro que tem muitos, assim, canais que eu escuto, compartilhado, assim, é Dan, é Enigma, Bazar, Sting, 7 Minutos, uma variedade maior, mas no começo era 7 Minutos e tals. Depois eu conheci, se eu não me engano, eu conheci o VMZ. Era 7 Minutos e tals só que eu escutava, depois o VMZ, tem uma fase que foi só escutando o VMZ. E hoje o cara tá estralando, mano, 29 milhões Plutão. Caralho, VMZ. Isso no canal secundário, mano. Sucesso aí pra você, mano. Espero que continue trazendo mais vídeo aí com mais frequência, por favor. E é isso. E falou!